Vamos a comenzar en año 2022 con Team ID. Entonces, ahora aquí 7 luna. Pasa el año aquí nada. Vamos a comenzar con ID Realty Group Aruba. Nuestro grupo de 5 real estate agents. Ellos son local, que brinda servicio de compra y venta de casa. Nuestros clientes son ambos local y también clientes internacional. Es un mercado amplio. Nuestros clientes, clientes que están interesados en vender y también clientes que están interesados en comprar una propiedad. ¿Cuál es la reacción? Es muy positivo. Nos brinda servicio de hobby personalizado a los clientes. Nos quitan a cada needs de los clientes. Entonces, a base de eso, nos brinda el servicio a los clientes. ID Real Estate, nós começamos, como o Erwin já acabou de mencionar, 2 anos e meio passar mais ou menos. Nós focamos em comunidade local. Obviamente, nossa situação é uma área turística, na Palm Beach Plaza. Essa aqui também tem uma visão que a companhia tem. Não é unicamente vender propriedade, mas sim criar laço mais com uma venda. Esse site mais é enfoque em nosso hobby personalizar. Nós somos uma franquícia. Siga-nos, é parte de franchise fee, como se vai internacional. Está aqui em outro lugar, tudo se queda localmente. Nos agents são tour, tá, agents são local, que está vindo de diferentes distritos de Aruba. E essa aqui está fazendo também com o que é um dos motivos principal para que o globo mês escolha de trabalhar conosco. Bueno, nós estamos lançando não unicamente companhia, nossa oficina, mas nós estamos lançando também projeto que nós vamos trabalhar para o último luna. Está plano de mercadeo que nós ainda tem outro, exponendo Aruba para o mundo completo. E desigrado, nós estamos lançando o projeto aqui. É um projeto que aqui tem mão de Edward Silveri, que ainda está em video production traz isso aqui. E, nós estamos muito contentes de isso aqui. Está vai vir o nosso lançamento com vista internacional. Ideia está com o hobby bem na Aruba. Nós temos diferentes franquícias que vêm de parte de fora. Desse hobby bem americano que vêm de estabelecer na franquícia aqui na Aruba. Nossa intenção está de curvar e exportar nossa franquícia também. A ID Realty Group pronto, por abrir, tem horizonte internacional. Nós oficinamos desde a 8 de abril, aqui na mês na Palm Beach Plaza Mall. É da net na esquina, agora vou entrar para o parqueadeiro de Palm Beach Plaza Mall. Vou contar-nos via nossa Facebook page, ID Realty Group Aruba. Vou procurar-nos arriba a nossa webpage mesmo, que está id297.com. Ou vou procurar um contato com qualquer de nossos agents. Nós temos um total de 16 agents que nós estamos trabalhando com ele e cada de nós por brindar o serviço. Thank you.